Gente, como vocês estão? Cara, a Jubis Cleusa e a Cleudinha aqui tão lindas, lindas demais. Vamos começar esse vlog normal. E aí, pessoal, tudo legal? Wanna go, I can take you there. Gente, o vídeo de hoje é organizando a minha vida. Gente, no vídeo de hoje eu vou fazer várias coisas assim que eu preciso fazer e que eu enrolo pra fazer e não faço e acaba bagunçando a minha vida, né? Por exemplo, quando o seu quarto está bagunçado, tá tudo bagunçado, não tá legal, não tá harmônico o lugar, entendeu? Então, hoje eu vou fazer algumas coisinhas que eu coloquei ali na minha listinha que vocês viram fazendo. E é isso, gente. Antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, porque depois você vai esquecer. Poxa, gente, só clica no botãozinho e pronto, já me ajudou. Se inscreva aqui embaixo no canal, que a gente tá rumo a 300 mil inscritos. Lembrando que essa semana tá saindo vídeo novo todo dia, então se inscreve aí pra você não perder nenhum vídeo. E, gente, não tá saindo vídeo novo só no meu canal, tá saindo vídeo novo todos os dias no meu canal e no canal da Rô. O link do canal dela tá aqui na descrição do vídeo, então depois que você assistir esse vídeo, você vai assistir o dela. E também, gente, me siga no meu Instagram que tá aqui embaixo e minhas outras redes estão na descrição do vídeo. Mas agora chega de bababá e bora lá. Gente, como vocês viram, eu já fiz aqui essas duas coisas, que foi acordar 9 da manhã e fazer meu skincare, né? Quando a gente acorda, passa creme, esses negócios, skincare diário. E agora, a próxima coisa da lista é arrumar meu quarto. E é isso que eu vou estar fazendo. Dá pra ver, tipo assim, gente, meu quarto, ele tá bem, né, tipo, tá bagunçado, tá com pó, inclusive, vou ter que tirar esse pó aqui. Porque, gente, quando o nosso ambiente está bagunçado, tá tudo bagunçado, entendeu? Não dá pra, sabe, ter aquela harmonia quando tá tudo bagunçado, tudo cheio de pó. Então, agora eu vou organizar com vocês e é sobre isso. Vou começar arrumando minha cama, né, gente? Bora lá. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. Northside, cooling, shorty, yeah, that's where I
gente, quarto organizado, eu tirei o pó dos lugares, assim, não tá perfeito, né, gente? O quê? Eu que arrumei, mas enfim, já tirei o pó dos lugares aqui, agora tá mais organizadinho, mais harmônico, né? Então, bora marcar aqui, arrumar quarto. Feito. A próxima coisa da lista, gente, é editar vídeo. No caso, eu vou editar esse vídeo aqui mesmo. Então, vou editar o que ele já tem, né, de pronto, porque o vídeo não acabou ainda, mas enfim, bora lá. Editei o vídeo, então bora marcar aqui. Editar vídeo concluído. O próximo da lista é postar... O próximo da lista é postar stories. E eu já postei stories, inclusive, gente, eu tava na piscina. Por isso que eu tô com o cabelo molhado, minha blusa tá molhando também. Mas enfim, gente, tem nada a ver com o vídeo. Eu já postei stories hoje, vou mostrar pra vocês meus stories que eu postei. Olha, gente, aqui tem meus stories. Eu já postei stories hoje, olha. Tomando solzinho dela ali. Inclusive, me siga no meu Insta, gente. Vou estar deixando aqui embaixo pra vocês me seguirem, olha. Tomando sal. Quem podia ser generoso, fazer um pix aqui, né, gente? Porque olha o que aconteceu com o meu... Viu, gente? Já postei stories hoje, então mais um... Como que é o nome? Mais um coisinha feito. Bora lá marcar aqui. Postar stories também está feito. E a última coisa, gente, é o planejamento. O que seria isso aqui? Basicamente, ignora a pomada na minha cara aqui, gente, porque a Berenice e a Cleudinha, elas não estão querendo sair. Então eu tô passando uma pomadinha pra ver se elas vão embora. Porque eu não quero mais elas, entendeu? Enfim, gente, vai ficar feia assim com a pomada na cara mesmo. O que seria esse planejamento? Eu vou começar a anotar aqui algumas metas que eu quero pra este ano de 2022. E também, não só metas, tipo, de internet, mas também metas pessoais minhas. Coisas que eu quero fazer este ano. E é isso que eu vou fazer. Esse que é o meu planejamento, entendeu? Um planejamento para 2022, eu diria. Enfim, gente, bora lá. Escrever aqui na cadernita mesmo. Fazendo tudo bonitinho e tudo mais. Vou deixar no timelapse aí pra vocês. Gente, vou até tampar aqui as metas, né? Porque vai que joga uma praga e eu não consigo bater nenhuma, então... Vou tampar aqui, entendeu? As metas estão aqui, escritas lindas. Conforme eu for batendo elas, aí eu venho aqui e dou um check. Enfim, gente. Então, mais uma coisa da nossa lista prontinha. Planejamento está feito. Pra organizar minha vida, eu ainda tenho que fazer várias outras coisas. Então, esse é o primeiro vídeo organizando minha vida. Eu vou ir soltando outros pra vocês, então fiquem atentos no canal. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like, que é muito importante. Poxa, gente, só clica no botãozinho e pronto, já me ajudou. Se inscreve aqui embaixo no canal, que a gente tá rumo a 300 mil inscritos, gente. Por favor, se inscreve pra gente bater essa meta logo. Se inscreveu? Muito obrigada. Lembrando que essa semana está sendo vídeo novo todo dia no meu canal e no canal da Rô também. Então assistam todos os nossos vídeos que a gente tá... Meu Deus, tô muito bugada. Então assistam todos os vídeos que a gente tá postando. E também me sigam no Instagram que tá aqui embaixo. Um super beijo e tchau!